E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Homero e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. E hoje eu vim trazer para vocês a atualização do WhatsApp do iPhone para o Android. E com esse WhatsApp você vai conseguir ter a interface do WhatsApp do iOS e também ter os novos emojis do iOS 16. Tudo funcionando direitinho. E essa atualização é uma atualização beta, então ela veio para corrigir bugs da versão anterior. E também adicionou uma função que muita gente estava pedindo, porque eu não sei se vocês acompanharam, na versão anterior eles colocaram um recurso para saber quem foi que te bloqueou. Só que esse recurso ainda estava um pouco instável e ele ficava notificando pessoas que não tinham nada a ver. Que nem tinham te bloqueado e ele ficava pulando notificação falando que as pessoas, as pessoas estavam te bloqueando. Mas assim, gente, é uma atualização beta, é comum acontecer esses bugs. Eles corrigiram muita coisa nessa mais nova versão e deram agora a opção para silenciar para você não ficar recebendo essas notificações de quem andou te bloqueando. Antes da gente prosseguir com o nosso vídeo, eu tenho um pequeno recadinho do nosso patrocinador do vídeo de hoje, que é o safe da Wondershare. E o safe é um aplicativo que está disponível para todas as plataformas e ele serve. Para você proteger o uso dos seus filhos nos dispositivos eletrônicos. Sim, isso é muito sério, porque com essa onda aí de cyberbullying, a gente não sabe, não tem controle do que, que as crianças estão mexendo no celular, né? Foi exatamente pensando nisso que a Wondershare desenvolveu o FamSafe. E a proposta do Safe foi exatamente essa: desenvolver uma aplicação que pudesse monitorar o uso das crianças nos dispositivos eletrônicos. E para ter esse aplicativo é muito fácil, basta você entrar na loja de aplicativos do seu celular, seja ele iPhone ou Android. Se você usar o Windows ou Mac também no computador, também dá para instalar através do site que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Basta você instalar o app para você ter o acesso total ao que o seu filho está fazendo. Inclusive, você vai ter acesso à localização em tempo real de onde ele está. E olha, tem uma função que muito jogador de Free Fire vai querer me matar agora, porque o seu responsável vai escolher por quanto tempo você vai usar seu celular. Se passar do tempo que ele determinou, o celular vai bloquear automaticamente e só vai desbloquear com a senha que seu que seu responsável configurou. E também vai impedir que as crianças realizem pesquisas impróprias na internet, dando o acesso total ao histórico de pesquisa dos navegadores aos pais ou responsáveis. Pois é. É meus amigos, eu sei que a internet é muito legal, mas não é brinquedo não, tem que tomar cuidado com as crianças. Olha, se você gostou desse aplicativo que eu acabei de apresentar, eu vou deixar mais informações aqui na descrição do vídeo, junto com o site oficial para vocês conferirem. Agora que eu já dei essa super dica, nós vamos falar um pouco mais sobre essa atualização. Olha, a primeira coisa que eu vou pedir para vocês é para que vocês acessem o link que está na descrição do vídeo. Aí vocês vão ser redirecionados aqui para o meu site e eu vou explicar como que faz o download do arquivo, porque pula algumas propagandas e algumas pessoas se desesperam, tá? E é importante ressaltar também que, caso seja a primeira vez que você está instalando esse WhatsApp, eu recomendo que vocês assistam esse vídeo que está aqui no finalzinho do post, porque nesse vídeo aqui eu te ensino como que instala do zero. Aí assim que você der o play, ele já vai começar na parte que você precisa. Então, esse vídeo é para quem quer instalar do zero, não sabe como instalar, e para quem já sabe como funciona o Paranaue, é só fazer o download dos arquivos. Caso você use a versão secundária, que geralmente é a que a gente usa aqui no canal, você vai instalar esse MB, e caso você use a versão primária, você vai colocar essa aqui de baixo. No caso, como eu uso o MB, eu vou clicar nesse botãozinho aqui do MB. Esse site aqui pula algumas propagandas, então fique atento. Eu vou fechar algumas aqui, mas é só descer para cá. Ele tá tendo um contadorzinho. Agora já terminou a contagem. Vou clicar no botãozinho roxo chamado Download File. Vamos aguardar porque ele abriu uma propaganda. Às vezes essa propaganda fala assim: "Seu celular tá com vírus. Novinhas a 50 metros". Umas coisas bem doida, mas não se desespere porque é propaganda. Olha só, tá vendo aqui embaixo que tem essas bolinhas aqui? Isso daqui são guias. Aí você vai fechar essa primeira guia, que foi a da propaganda. Aí ele vai voltar para o site do APK Admin. Aí você desce aqui mais um pouco e clica em Start Download de novo. Agora sim, ele iniciou o download do arquivo. Tá vendo aqui que ele está baixando o arquivo? Agora eu vou puxar aqui as notificações do meu celular e deu para ver que o arquivo foi baixado. Enfim, se tiver algo relacionado a iOS, você pode instalar. Eu falo isso porque às vezes a galera clica na propaganda e a propaganda baixa um arquivo nada a ver no celular da pessoa, e a pessoa acaba instalando o arquivo de propaganda e fala que não funcionou, mas foi a pessoa que não prestou atenção. Então sempre quando instalar, você verifica se seu arquivo tá assim, aí sim você clica aqui, ó. E no caso como eu já tenho esse WhatsApp, ele vai pedir para eu atualizar por cima. Eu não vou atualizar porque eu já tenho ele. E agora nós vamos falar das novidades. Vou abrir aqui meu WhatsApp, vou abrir aqui minha conversa porque eu quero mostrar uma coisa que vocês vão ficar loucos porque finalmente nós temos os novos emojis do iOS dentro desse WhatsApp. Só que é muito importante ressaltar que os emojis só vão aparecer com carinha de iPhone, desse jeitinho aqui, ó. Caso você clique aqui, ó. É porque assim, se você clica nos emojis do teclado eles vão ficar com cara de Android, mas aí quando você digita, ele já aparece aqui, ó, igual o emoji do iPhone. Para aparecer no seu teclado os emojis do iPhone também, vocês têm que clicar aqui, ó. Tá vendo do lado do botãozinho da câmera? Você clica aqui nesse negocinho aqui, ó. Aí sim ele vai aparecer todos os emojis do iOS. E aí ele só vai aparecer os novos emojis se você clicar aqui, tá bom? Você clica aqui, aí ele vai aparecendo os novos emojis. Dá para ver que tem os mais recentes possíveis, olha só que legal. Aí você vai selecionando o emoji que você quiser e pode enviar para o seu amigo. E seu amigo também vai ver os emojis do iOS 16. Agora vamos para o segundo novo recurso que eu achei sensacional, que é para descobrir quem te bloqueou no WhatsApp. Olha só o que, que eu vou fazer. Eu vou bloquear esse meu número aqui, ó. Vou vir aqui em mais e vou bloquear esse contato. Bloqueei. Acabei de bloquear o Gabriel Homero aqui. A minha fotinha sumiu. E aí, para saber se eu realmente fui bloqueado por essa pessoa, o que, que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui ó, nas configurações. Inclusive, esse layout aqui tá totalmente redesenhado, ficou muito mais organizado. Agora a gente vai vir aqui em Preferências MB e agora a gente vai selecionar essa opção que está falando quem te bloqueou. Aí você clica aqui em quem te bloqueou e vai falar os dias que a pessoa te bloqueou. E caso ela te desbloqueie, também vai aparecer o dia e a hora que a pessoa te desbloqueou. Mas assim, gente, como esse recurso ainda está em beta, é comum que aconteça esse tipo de bug, que ele notifique algumas coisas erradas, porque o próprio nome fala, o recurso está em beta, mas assim que sair a versão estável, final, ele vai parar de dar esse tipo de bug. Mas para não ficar te incomodando, é só você clicar aqui em quem te bloqueou, ele vai te dizer as pessoas que te bloquearam. Possivelmente, né? Porque às vezes a pessoa nem te bloqueou mesmo. É sempre bom ficar atento à foto do perfil da pessoa. Se ela tiver realmente sumido para você, provavelmente você foi bloqueado mesmo. Mas você clica aqui, ó, nessa, nessa coisinha de som. Tá vendo? sons cortado, você clica nela. E aí você vai vir em Disable Block Notifications. Provavelmente você vai estar tá desmarcado, aí você marca para ele não ficar pulando notificação toda hora de quem te bloqueou e tudo mais, porque isso é chato, a gente sabe, né? Outro recurso muito legal fica aqui na parte de status, inclusive esse recurso é exclusivo desse WhatsApp, mas enfim, tô vendo aqui o status do meu amigo, que na verdade sou eu, guerreira. E aí o que que você vai fazer? Você vai clicar nessa setinha aqui para salvar, e ele vai te dar algumas opções. Pera aí que saiu. Olha só as opções que ele me dá. Ele me dá a opção para copiar a legenda do status. Só que você tem que ser rápido. Copiar a legenda, salvar, compartilhar em outros aplicativos, enviar para alguém o status da pessoa, enviar para alguém e publicar no meu status. Ou seja, eu posso repostar o que a pessoa postou sem precisar salvar no meu celular para poder postar. Eu posso simplesmente vir aqui ó, publicar no meu status e ele já jogou a imagem. Para o meu status, para eu escrever o que eu quiser, eu praticamente estou copiando o status do meu amigo e eu não precisei baixar essa imagem do meu celular para isso. Ele já fez tudo automático. Olha, um pequeno bugzinho que eu percebi é que quando eu clico aqui para copiar a legenda, ele dá esse bugzinho. Então essa função de copiar a legenda ainda não está funcionando, mas é só você voltar aqui, abrir o WhatsApp de novo que some aquela tela. Não se desespere, tá? Como isso daqui é uma versão beta. Ainda tá acontecendo alguns bugs, então é normal isso acontecer. Mas o que você perceber que der essa tela é só você não voltar a abrir de novo, porque provavelmente eles vão corrigir na próxima versão. Uma outra novidade aqui é, porque quando você tá digitando alguma coisa, ele tem esse símbolozinho aqui, ó, que é para você traduzir, então eu posso traduzir, sei lá, para o inglês. Eu digitei oi e ele traduziu para o inglês para rei. Hey". Então, é muito legal você ter essa opção de tradução, principalmente se você conversa com alguém do exterior. Outra novidade: quando você clica aqui, ó, nesse coisinha dos emojis, ele tem esse iconezinho de bombinha, tá vendo? Nesse iconezinho de bombinha é para você bombardear o seu amigo com mensagens. Só que eu vou pedir para vocês nunca passarem do número 5, porque isso pode dar problema para sua conta do WhatsApp, tá? Nunca passe do número 5. Para falar a verdade, nunca use essa opção, tá? Porque é uma coisa muito chata. Seu amigo também vai te odiar por isso. Ó, eu vou botar um valor número 2, mas como eu disse, não coloque nenhum número acima de 5. Mas eu vou botar 2 aqui. Aí ah, eu vou botar assim, Gabriel. E aí o que, que ele vai fazer? Ele vai enviar essa mensagem duas vezes. Inclusive tem um aviso falando aqui, ó. Se você abusar dessa função, pode colocar a sua conta do WhatsApp em risco. Em risco porque o WhatsApp vai ver que você tá enviando muita mensagem... Ao mesmo tempo, e vai entender que você é um robô e vai bloquear a sua conta. Vale a pena ressaltar uma coisa: esse WhatsApp não bloqueia a sua conta, mas se você usa esses recursos robotizados, o WhatsApp vai identificar isso, entendeu? Por isso que tem um aviso falando aqui para você não fazer isso, tá bom? É, é por isso que também que eu falo para vocês nunca saírem avançando o vídeo, tem que prestar atenção em tudo que eu falo. Vou clicar aqui em enviar, ele enviou a mensagem duas vezes viu aí? Expliquei como funciona esse recurso, mas eu não quero ver ninguém usando, beleza? E se for usar, nunca passe de 5, tranquilo? Ah, uma coisa que eu esqueci de mostrar para vocês é que quando uma pessoa te bloqueia, chega uma notificação aqui no seu celular, tá vendo? Vale a pena ressaltar também que esse WhatsApp também tem as reações de mensagens e já fica os emojis do iPhone, tá? Para você inserir. Tudo já tá com os emojis do iPhone, não precisa configurar nada. Uma coisa que é importante ressaltar sobre esse layout do iOS é porque Geralmente no WhatsApp do Android aqui tem três pontinhos, né? Para você acessar aquelas configurações dos três pontinhos, você clica aqui nesse ícone de telefone e aí vai ter todas as opções. Nós temos aquela opçãozinha para modificar a sua voz. Então você clica aqui, ó, modificador de voz. Você pode escolher uma voz bem bizarra. Eu vou escolher aqui voz de bebê. Dava colocar qualquer uma, né? Mas enfim, esse recurso já tinha numa outra versão, mas eu tô repetindo para quem ainda não viu. Mas calma que ainda tem novidade, não avança o vídeo não, tá? Vou gravar o áudio aqui. Oi, pessoal, tô aqui fazendo um teste gravando o áudio. Gravei o áudio, vamos ver como é que ficou. Vamos ouvir como que ficou. Oi, pessoal, tô aqui fazendo um teste gravando áudio. E é assim que fica o modificador de voz. Só não se esqueça de sempre voltar aqui e desativar, porque senão se você esquecer, vai ficar Vai ficar igual eu esses dias mandando áudio distorcido sem perceber. Outra coisa muito legal desse WhatsApp é porque quando você abre aqui a câmera, ele fica com layout igual do iPhone. Uma outra coisa que mudou é porque quando você clica aqui nas informações do contato, aqui em cima, eu tô censurando aqui para não mostrar o meu número de telefone, mas a gente tem aqui o layout igualzinho do iPhone para fazer ligação, chamada de vídeo, pesquisar na conversa, com todos os ícones bonitinhos. Inclusive eu não mudo meu status do WhatsApp desde 2017, mas temos aqui algumas opções personalizadas, né, de ocultar o nome da pessoa. Se você ativar essa primeira opção, é para ocultar que você tá lendo as conversas dessa pessoa, ocultar que você tá digitando. Enfim, tem muitas opções que é melhor você ler do que eu ficar explicando. Caso uma pessoa fique te ligando demais, você pode colocar essa opção aqui chamada sem chamadas, que é para essa pessoa não ficar te ligando. O WhatsApp não vai nem te notificar quando essa pessoa te ligar, mas mas vale a pena ressaltar que essas configurações são feitas para uma determinada pessoa, entendeu? Não é uma configuração geral. Olha, esse daqui é o recurso que me deixa com muita raiva nesse WhatsApp. Toda vez que alguém fica online, olha só, eu vou ficar online agora, aí vai falar: Fulano de tal está online. Ó, ele aparece esse pop-upzinho. Isso me irrita muito, mas é uma, uma coisa muito fácil de resolver. Eu vou ensinar como é que desabilita essa função. Primeiro, você vai abrir aqui as configurações, vai vir até preferências MB. Agora você vai vir aqui em tela inicial e botão fab, nessa opçãozinha aqui, e você vai descendo até essa opção aqui, ó. E vai marcar essa opção chamada desativar toast de contatos online. Você vai ativar essa opção para ele não ficar avisando toda vez que a pessoa tiver online. Se você quiser também ativar essas outras opções, é só ir lendo aqui, ó. Olha isso daqui. Você será notificado sempre que um contato mudar a foto de perfil. Você tem necessidade de saber quando a pessoa está mudando de foto de perfil? Acho que não, né? Então desmarca esse daqui. Esse daqui, saiba imediatamente quando alguém visualiza seu status. Também não precisa, né? Então eu deixo essas duas desmarcadas para ele não me notificar. E essa aqui, você tem que deixar marcada para ele não te notificar, tá? Então deixa desse jeitinho aqui, que ele não vai ficar te notificando quando alguém estiver online, quando alguém mudar a foto de perfil, porque isso é besteira. Você não é tão paranoico assim não, né? Eu espero. Senão busque tratamento. Agora eu vou ficar online através de outro celular aqui. Vamos ver se ele vai notificar. Fiquei online aqui, ó. Ele não apareceu nada. Ele só aparece essa bolinha aqui dizendo que a pessoa tá online, mas ele não tá mais notificando. Isso para mim já tá excelente. Uma outra coisa que a gente vai fazer aqui é vir nas configurações, preferências MB. Vamos vir até Other Settings, que é essa opçãozinha aqui, ó, e vamos lá pro finalzão. Não precisa mexer em nada aqui, tá? Vamos só vir até o final. E aí eu recomendo que vocês ativem essa última opção aqui, ó, para desativar o limite de imagem, porque geralmente o WhatsApp limita você enviar 10 imagens por vez. Ativando esse daqui não tem limite, você pode enviar quantas imagens você quiser. E essa daqui é para você enviar as imagens sem perder qualidade. Então você pode colocar no máximo possível, né? Dá um OK e já está configurado o WhatsApp de vocês. E esse foi o nosso vídeo, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de conferir a luz de galáxia que está aqui atrás de mim. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Deixe seu like, seu comentário e eu vou ficando por aqui. E um mega beijo para vocês e até a próxima, gente. Tchau, tchau. Agora que eu acabei de passar essa super dica, a gente vai falar um pouquinho mais sobre essa atualização. 3 e vai. E esse foi o nosso vídeo, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar aqui nos comentários o que vocês acharam. Por favor, avalie esse vídeo e eu vou ficando por aqui. E um mega beijão para vocês e até a próxima gente. Tchau, tchau.